O Babuvinho Cabuloso é quem fala dengoso. No vídeo de hoje a gente tá aqui porque a gente tem uma coisa muito importante. Basicamente, eu tava no Twitter e eu vi o meu amigo Flex tweetar assim, ó: eu realmente nem acredito que esse momento chegou. E aí eu fui zoar, né, mano? Falei, pô, ele entrou pro meu time. Ele tem um time que é a Hero Base. E aí eu podia zoar que ele entrou pro meu time. Meu nome é Dengoso. Então a gente criou a Gozo Base. E aí eu tuitei aqui, ó: muito feliz em falar que tu faz parte da minha equipe, a base do Gozo. Tamo junto, depois devolve o iate. É nóis, Flexão. Detalhe é, mano, a galera adorou isso daqui. A galera gostou pra caramba desse time. Então, mano, eu coloquei aqui, ó: depois de 4 anos no YouTube, finalmente eu tive uma proposta de org. E aí eu tenho 4 anos no YouTube, nunca fui de nenhuma org, nunca tive proposta, mas ok. E aí a gente fundou a base do Gozo. A Herobase coloca a frase deles que todo herói precisa de uma base. E a nossa base, mano, faz o seguinte: tudo começa na base. E a galera adorou, ó, perguntou quem são as contratações. E, mano, geral, ó, adorou. Eu já coloquei aqui, ó: um dos meus funcionários é o Flex, tá ligado? E é isso. E a gente também aqui, ó: DJ Tomate, Nogueira, Senhor Leôncio. DJ Tomate até colocou aqui, ó: muito obrigado pelo salário. A gente tá pagando, né, bem pra caramba nossos funcionários. A gente também colocou aqui, ó, porque o Castor acabou entrando e eu mandei lá um setup pra ele. Pega a visão do setupzão. Teve gente que até criou aqui, ó: Gozo Base. O moleque fez até... olha isso, mano. Tem até logo. Então, basicamente, isso aqui é nada mais e nada menos que o meu time de Fortnite. É o Taspo foi contratado, ó. Finalmente acabou a novela. Anúncio nos próximos dias. Mano, finalmente mais um influenciador pra base do Gozo. É isso. Só que aí que tá. Eu tive a ideia mirabolante de realmente fazer uma brincadeira nesse vídeo. E a brincadeira vai ser a seguinte: a gente vai ter que entrar no nosso Discord. Vamos jogar umas personalizadas e meio que o melhor cara vai ser contratado pro nosso time. No caso, a gente vai pegar, mano, o cara que a gente mais gostar. O cara não precisa ser bom, o cara não precisa ser ruim. Ele precisa ter carisma, tá ligado? Eu peço pra você deixar o like nesse vídeo. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e apoia o código Dengoso na loja de itens, mano. Ajuda pra caramba mesmo. Essa ideia de vídeo aqui surgiu do nada. Eu acho que seria muito legal, né, da gente fazer um tipo de vídeo assim. Mas é isso, mano. Sem mais enrolação, bora pro vídeo, porque agora a gente vai pra uma partida pra poder filtrar quem são os melhores. Depois a gente vai no modo criativo pra ver quem é o melhor, cara. O melhor vai ser contratado pra base do Gozo. Só vamos. Meus amigos, o que a gente vai fazer agora é basicamente a seletiva pra nossa nova equipe, tá ligado? A gente tem algumas pessoas aqui e todas essas pessoas vão ter que cair no Lago da Preguiça. E os vencedores, os top 3, assim, vão ser chamados pra seletiva. Mas às vezes a pessoa pode ter ficado no top 5, a gente viu que o cara é muito bom e a gente acaba chamando também. Então tem que ficar de olho, tem que ficar aqui no Discord. Tudo isso tá sendo gravado no nosso Discord. O link tá na descrição. É nóis. Vamos clicar aqui pra começar a partida, mano, e eu quero ver. Todo mundo tem que estar utilizando skin branca ou azul, porque são as cores do time, tá ligado? Nosso time, mano, é o melhor time profissional que tem. Vocês vão ver aí, ó, a base do Gozo vai ganhar muita coisa ainda. Pra essa seletiva, vocês estão ligados que eu não tô sozinho. A gente tem a Lenda. Por favor, Lenda, fale comigo, Pedrinho V2. Pedrinho V2, não. Aqui pra você é vulgo DJ Tomate, o mais brabo. Tá bom. A gente também tem aqui Gu, Noises e Senhor Leôncio, mano. Só opa, a nata, só entrando a nata. Entrando de cabeça na Gozo Base. Exatamente, mano. A gente tem o melhor time aqui e a gente vai ter que fazer a seletiva, mano. É isso. O Noises, mano, ele é um jogador profissional, então é aquela parada, mano. Ele vai ser o cara que a galera mais tem que ficar de olho em representar, tá ligado? Se for pra representar, representa na frente do nosso amigo Noises. Mano, olha, dá pra ver que geral aqui no lobby já tá com as skins brancas ou azuis. Que legal, olha. Que maneiro. Ó, vamos lá então. A gente vai ter que cair na grande cidade de Lago da Preguiça. Eu quero ver geral caindo lá. Skin cair fora, já era, tá ligado? O que eu vou fazer é o seguinte: eu vou pedir pra alguém me eliminar aqui, porque aí eu quero, tipo, que a pessoa veja a minha tela, tá ligado? Eu quero ver a tela da pessoa, na verdade. Falei errado. Ó, vou me matar aqui só pra ver a tela de alguém. Cadê? Mano, não é possível que eu tô vendo isso, mano. O moleque tá escondido aqui. Obrigado. Você não tá ligado. A tática que ele tá usando aqui, mano, eu duvido que alguém consiga encontrar ele. Os caras estão se escondendo pra pegar top. O Delinha foi amassado. A gente tem aqui o Peter Link também. Olha, o Peter Link eu acho que tá interessante de assistir, hein? Leandro aqui, ele é um jogador que eu acho que precisa tá na nossa base. Eu tô falando de verdade mesmo. Mano, o cara é bom, mano. Meu amigo. Ô, Peter, ó, eu quero ver se você acaba com alguém. Se você acabar com o cara que tá aí, ó, é aquela história. A gente já vai te chamar, mano. Aí, eu tô expectando o Peter, hein? Tá vendo o Peter, mano? Olha, olha ele lindo. A mecânica, a mecânica. Mano, eu achei que o Peter mandou bem demais, tá ligado? Com certeza ele vai participar da nossa seletiva. Peterzão, ó, tamo vendo aqui agora, ó, o Zé Arthur, mano. Tem um cara ali na direita, ele não viu. E nossa, o Arthur vai morrer, hein? Nisso que dá ficar escondido desde o começo. Mano, o maluco tá baixando embaixadinha aqui com o cara, mano. Baixando embaixadinha. Meu Deus, o Arthur tem 12 de vida e um sonho.
Não queria Ui. Falar nada. O Arthur vai vencer. Tô com bastante medo aqui do que pode acontecer com o mano Arthur. A gente consegue ver que as partidas aqui da base do Ghost Screens, mano, é muito forte. Leôncio eliminou alguém? Obrigado, Leôncio? Eliminou o Tomate. Tadinho. O Black eliminou o DLL Trembala, moleque. E olha lá, a gente tá vendo o Nick, ó. O Nick lá em cima, fingindo que nada tá acontecendo. Olha, safe, Nick. Você me permite jogar contra ele? Eu sei que você quer jogar, ainda mais porque eu te conheço. E eu sei que você foi lá na... Ai! Nossa, o Black deu a snipada aqui. Mas eu conheço o Leôncio, tá bom? Ele tá falando isso porque ele deve estar com o melhor loot do jogo, porque ele foi lá usar um abdutor. Você acha que eu não sei, Leôncio? Pior que não, cara. Só, a gente tem aqui o Lucas e o Leôncio que falou que não tava com loot bom. A gente consegue ver, ó. Foi eliminado ali. A gente só tem um loot dourado, tá? Não é bom isso nada, aí, não, rapaziada. Tinha uma snipe dourada no SMG. Não é bom, SMG. Mano. Não só é bom. Snipe. Isso aí é muito ruim. Eita, o cara dançou, hein? Eu acho que isso é um ponto muito positivo pra quem vai entrar pra base do Gozo, tá ligado? Porque, tipo, a partir do momento que o cara dança, ele é desumilde. E só tem desumilde aqui na base do Gozo. Duvido acertar uma snipada, Black. Duvido, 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 duvido. Nossa. O nosso grande amigo Arthur encontrou uma lhama. Olha ali, ó. No caso, tô achando que ele não viu a lhama e tá procurando igual besta. Meu Deus, ele tá olhando pro céu, mano. Arthur, aí a lhama aí, ó. No lado do carro, Arthur. O carro preto, mano. Negócio aí, nunca, mano. Poderia ser narrador de esportes, mano. Nunca. Oh, pô, pelo amor de Deus. Olha lá, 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 lá. Ó, vai, Arthur, pra cima deles, Arthur. Com pouca sabedoria. Porque pra entrar na base do Gozo, você tem que ter pouca sabedoria. É o Black contra o Arthur, mano. Nossa! O Black controlou a escada. Olha, rapaz. Os caras não estão nem aí. Eu não tô vendo a construção mesmo. Eu tô vendo que estão quebrando, estão quebrando, estão quebrando. Quebraram! Ué! Ele tava com o quicante! Como que ele morreu? Como que ele morreu? Rapaz! O Black eliminou o Lucas. Meu Deus. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Ai, L2 veio com força, hein? Querendo ver o que vai acontecer agora. Ai, meu Deus. O Matheus tá muito mal. O Matheus tá mal. A gente vai ter o Black agora jantando. O Black trem balinha, mano. Tá jantando o Matheus. Parece que acabou o material do Black, hein? Ô, oh, alguém com... Moderador, desmuta. Vixe. GG, mano. Black Spam L2 venceu. Significa que ele vai pra fase final. Mas agora a gente vai ter que avaliar o resto da galera, tá ligado? Estamos aqui agora no modo criativo. E a gente tá aqui, ó, com as lendas. Lucas, Black, Matheus e Peter Link. Porque eles estão, ó, na parte final da nossa seletiva da base do Gozo. E aqui a gente tem os jurados, mano. Eu, Leôncio, DJ Tomate, nós e Zigu. E o que a gente vai fazer vai ser o seguinte. A gente vai entrar no mapa de 1x1. E a gente vai fazer o quê? A gente vai ver a mira da galera. A gente vai ver tudo que a gente tiver que ver, tá ligado? É basicamente isso. Bom, galera, tamo aqui no modo criativo. A gente tá no mapa de 1v1. E o que acontece vai ser o seguinte: DJ Tomate, você vai ter que ir lá, ó, lá naquele quicante. Você vai ser o nosso cobaia a partir de agora. Você vai ter que ficar quicando aí. E a gente vai ver qual que vai ser a mira da pessoa. Então, o primeiro a participar, quem quer ser o primeiro a participar, mano, dá um passo à frente. Vamos lá, então. Começou, vamos ver, hein. Pulou, pode atirar, ó. Bom, mano, foi o Matheus. O Matheus, ele é L2. Eu quero notas, Noise. Você que avaliou muito bem. Mano, eu dou uma nota 7, porque, como você pode ver ali, ele quebrou algumas paredes ali, ó, ali atrás, tá vendo? Aham, beleza. Então, ó, o Matheus tá com uma nota 7. Próximo, vem aí. Bora lá, então, mano. A gente tem aqui o próximo. Só vai, mano. Você que é o próximo, pode começar. Oxi! Caramba! Caramba! Nossa! Tem nem o que falar, 10. Mano, a mira do cara é 10. O cara, ele é muito pro player. Agora eu quero ver o Peter. Peter, chega aí, Peter. Peter, pode começar. Vai lá, mano. Vai, Peter. Mano, nota 10. Eu dou nota 10. E você, Noises? Mano, eu dou 11, velho. 11, né? Mano, Peter, tu mandou bem demais, mano. Tá maluco, cara. É nóis demais. E você, Gu, o que você achou do Peter? 50, nota 50, fi. É isso, então, Peter, tá passado. Agora o último, mas não menos importante. Chega aí, chega aí, chega aí. Você vai ter que acertar o Tomate. Vamos lá, Lucas. Isso.
Olha, Lucas, eu vou te falar que eu vou te dar uma nota 6, tá bom? Mas não é por mal, que os outros caras, o Matheus é L2, o Black ele é L2, você não é L2, mas eu tenho certeza também que o Peter é L2, mano. Mas então a gente consegue ver então que na tabela o Peter tá na frente e a gente tem aqui os outros dois ainda. Só que agora o que a gente vai fazer vai ser o seguinte, vai ser um treino de edição. Só bora lá então, rapaziada, tamo aqui em cima, o Matheus ele vai fazer o seguinte, vai fazer edit. Então, Matheus, bora lá, vamos avaliar seu edit, cara. Pode começar. Eu vejo muita habilidade, mano. Ele tá muito rápido, mano. A gente não consegue nem ver isso. Vai lá então, mano. Agora é a vez do Black. Vamos ver como que o Black vai se sair aqui na hora da edit. Só vai, Black, ó. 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 Diferenciado, hein? Diferenciado, mano. Quanta habilidade. Olha. Nossa senhora, mano. Eu quero notas aí pra edit do Black, mano. O que vocês acharam da edit dele? Eu dou 13, velho. 13? Mano, muito bom, mano. Eu achei muito sensacional. Só vai pra cima dele. É a hora do edit. Vai, Lucas. Bora. Olha. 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 Caramba. Mano. Lucas. Portinha, mano, mandou demais, hein, Lucas? Mandou um extra ali, ó. Nossa, tá de parabéns, hein, mano? Tá de parabéns, cara, de verdade. Agora, moleque, é a vez do Peter. Peterzão, vai, começa. Pode ir, mano. Daria um 10, porque ele foi sagaz, porque ele tá protegendo as costas dele, você não tá entendendo. É, né, mano? Ele tá pensando muito à frente da gente, né, cara? Eu acho que o Peter foi o melhor, mano. Eu acho que o Peter foi o melhor. Só que agora a gente vai ter que desempatar, então. Porque o que acontece? O Black, ele acabou vencendo aquela partida e a gente disparadamente achou que o Peter é o melhor. Então agora a gente vai ter o X1 decisivo pra ver quem é o grande capitão, influenciador e pro player e o melhor do mundo, FNCS Winner da Gozo Base. Bora lá, então, mano, pra um V1. 3, 2, 1 e começou, moleque. Só vai. Diferenciado, hein? É diferente mesmo esse mano. Ó. O Peter eliminou o Black, moleque! Peter, então significa que agora você faz parte, mano, da base do Gozo. Deixa eu vir aqui no Discord. Você tem alguma coisa a falar, Peter? Tô muito feliz e muito nervoso. Você é o cara, mano. Você entrou agora na base do Gozo. Já pode colocar na sua bio que você tem um time, mano. Pro Enzo Carioca 12, que ele é um amigo meu, que ele gosta muito do seu canal. Ah, é isso então, mano, é isso. Mas basicamente o vídeo já vai ficando por aqui. Eu espero que você aí tenha gostado. Não esquece, deixa aquele seu like. Não esquece de apoiar o código do Engosto também. Valeu, falou e tchau.